Antes de começarmos o vídeo, ajude o canal com seu like, se inscrevendo e também compartilhando. Abaixo na descrição tem todas as redes sociais inclusive nosso grupo de apoio. Não se esqueça também de dar aquela força comentando, nem que seja com o emoji, tá? Então fiquem com o vídeo, beijos fiquem todos com Deus. Diagnóstico de vasculite. Avaliação médica: Exames de sangue e urina biópsia de tecido para confirmação do diagnóstico algumas vezes exames de imagem é comum que não se suspeite de vasculite no surgimento dos primeiros sintomas porque a vasculite não é uma doença comum e a maioria dos seus sintomas é mais frequentemente causada por outros distúrbios no entanto certas combinações ou a persistência de sintomas levam os médicos a suspeitar de vasculite os seguintes exames de sangue e urina são geralmente realizados: hemograma completo. Anomalias, como menor concentração de glóbulos vermelhos, anemia, maior concentração de plaquetas ou de glóbulos brancos, ou taxas elevadas de certos tipos de glóbulos brancos, são comuns à vasculite, mas também a várias outras doenças. A vasculite pode provocar anemia devido à redução da produção de glóbulos vermelhos do organismo ou devido à hemorragia interna. Painel metabólico completo, esse exame de sangue mede substâncias que, quando anomalas, podem indicar a ocorrência de danos renais ou hepáticos significativos. Os rins e o fígado são órgãos que são afetados por vários tipos de vasculite. Pesquisas de anticorpos, dependendo do distúrbio do qual se suspeita, realiza-se um exame de sangue para verificar a presença de certos anticorpos, como anticorpos anticitoplasma de neutrófilos e proteínas complementares. Os anticorpos anticitoplasma de neutrófilos estão normalmente presentes em pessoas com granulomatose com poliangeite ou poliangeite microscópica. Pesquisa de infecção: Exames de sangue podem ser feitos para verificar a ocorrência de infecções, como hepatite B e hepatite C, que podem ter desencadeado a vasculite. Pesquisa de inflamação: Os exames de sangue são feitos para estimar o grau da inflamação, normalmente provocada pela vasculite mede-se, por exemplo, a velocidade com que os glóbulos vermelhos, eritrócitos, atingem o fundo de um tubo de ensaio, velocidade de hemossedimentação ou VHS. Alta velocidade de hemossedimentação sugere inflamação. Altos níveis de proteína C reativa, produzida pelo fígado em resposta à inflamação sistêmica, também sugere inflamação. No entanto, há várias outras causas para essas inflamações além da vasculite. Exame de urina: Uma amostra de urina é analisada para verificar a presença de glóbulos vermelhos e proteínas. Os resultados dessa análise podem ajudar os médicos a determinar se os rins foram afetados. Essa informação é importante porque a inflamação renal pode causar graves danos antes do desenvolvimento dos sintomas. O diagnóstico pode ser estabelecido com a ajuda dos exames de sangue e de urina, mas geralmente não de forma conclusiva. Para confirmação, os sinais de vasculite devem ser verificados na amostra de tecido de um órgão afetado, normalmente removida e examinada ao microscópio, biópsia. Com a aplicação de um anestésico sobre a área específica, anestésico local, a biópsia muitas vezes pode ser feita em contexto ambulatorial. Ocasionalmente, exames de imagem dos vasos sanguíneos, como arteriografia ou tomografia computadorizada, TC, ou angiografia por ressonância magnética, podem ser feitos ao invés da biópsia dos vasos sanguíneos. Outros exames de imagem podem ser necessários. Por exemplo, se os pulmões estiverem aparentemente afetados, realiza-se uma radiografia torácica e pode-se também realizar uma tomografia computadorizada. Alguns testes podem ser feitos para verificar se os sintomas estão sendo causados por outros distúrbios. O prognóstico depende do tipo e da gravidade da vasculite e de quais órgãos foram afetados. Se os rins ou o coração forem afetados, o prognóstico tende a ser pior. Tratamento da vasculite: o tratamento da causa óbvia da vasculite, incluindo parar certos medicamentos corticosteroides e outros imunossupressores. Se a causa for evidente, deve ser tratada. Por exemplo, se a vasculite for causada por infecção, o tratamento da vasculite inclui o tratamento dessa infecção. O uso de medicamentos que possam provocar a vasculite é interrompido. Outros tratamentos dependem do tipo e da gravidade da vasculite e dos órgãos afetados. Tipicamente, a função do tratamento é interromper a ação do sistema imunológico, impedindo-o de continuar danificando os vasos sanguíneos. Se órgãos vitais, como pulmões, coração, cérebro ou rins forem afetados, o tratamento imediato em um hospital é geralmente necessário. Ocasionalmente, uma equipe de especialistas, peritos em áreas como a inflamação, distúrbios pulmonares ou distúrbios renais, é necessária para prestar cuidados. Os tratamentos típicos incluem o uso de doses elevadas de corticosteroides e outros medicamentos que suprimem o sistema imunológico, imunossupressores, como ciclofosfamida e ritucimab. Tipos leves de vasculite, como os que afetam apenas a CUTIS, demandam formas mais brandas de tratamento, possivelmente restrito a um acompanhamento rigoroso ou ao tratamento dos sintomas. Corticosteroides: Na maioria dos tipos de vasculite, o tratamento inicia-se pelo uso de um corticosteroide, geralmente prednisona, para reduzir a inflamação. Os corticosteroides são ocasionalmente associados a outros imunossupressores, como azatioprina, ciclofosfamida, metotrexato ou ritucimab. Os medicamentos utilizados para o tratamento de vasculite podem provocar efeitos colaterais. Assim, Conforme a inflamação é controlada, as doses dos medicamentos podem ser lentamente reduzidas, o corticosteroide pode ser interrompido, e passa-se a utilizar imunossupressores menos potentes. É aplicada a dose mínima capaz de controlar os sintomas. Quando a inflamação é controlada, chamada remissão, todos os medicamentos podem ser suspensos. Algumas pessoas permanecem em remissão por tempo indeterminado. Em outras pessoas, os sintomas voltam a ocorrer uma ou mais vezes, chamado recaída. Se as recaídas forem constantes, as pessoas podem precisar do uso de imunossupressores por tempo indeterminado. Algumas pessoas precisam tomar corticoides por um longo tempo. Os efeitos colaterais tais como a redução da densidade óssea, osteoporose, o aumento do risco de infecções, cataratas, hipertensão arterial, ganho de peso e diabetes, ocorrem com maior probabilidade quando os corticosteroides são tomados por longo tempo. Para ajudar a evitar a redução da densidade óssea, as pessoas são aconselhadas a usar suplementos de cálcio e vitamina D e são geralmente usados bifosfonato, como alendronato, risedronato, ou ibandronato, para ajudar a aumentar a densidade óssea. Deve-se medir a densidade óssea periodicamente. Outros imunossupressores. O uso de imunossupressores enfraquece o sistema imunológico, aumentando o risco de desenvolvimento de infecções sérias e de outros efeitos colaterais. Por exemplo, a ciclofosfamida, um imunossupressor potente, pode causar irritação da bexiga, presença de sangue na urina e, ocasionalmente, com uso prolongado, até mesmo câncer da bexiga. Se a ciclofosfamida for aplicada por via intravenosa, é também utilizado o medicamento mesna, que neutraliza quimicamente alguns dos efeitos tóxicos da ciclofosfamida na bexiga. Hemogramas completos devem ser frequentemente realizados ocasionalmente de forma semanal em pessoas que usam imunossupressores potentes. Os imunossupressores podem reduzir o número de células do sangue. Todos os pacientes tratados com estes imunossupressores devem ser monitorados quanto a infecções oportunistas e outras infecções. Deve-se considerar a realização de testes para infecção prévia de tuberculose, TB, e hepatite B, porque essas doenças podem ser reativadas pelos imunossupressores. Vacinação de rotina, por exemplo, contra a gripe e pneumonia, é recomendada e é extremamente importante para pessoas que usam imunossupressores. As pessoas devem conhecer o máximo possível sobre sua doença, para que possam informar imediatamente o médico sobre o surgimento de quaisquer sintomas importantes. Também é importante conhecer os efeitos colaterais dos medicamentos que estão sendo usados. Pessoas, mesmo quando em remissão, devem manter-se em contato com o médico, pois o tempo de duração da remissão não é previsível.